Medicina é uma profissão muito gratificante. Ter a oportunidade de salvar uma vida, curar uma doença. Às vezes o paciente, a família inteira deposita muita esperança, confiança na gente. Mas ao mesmo tempo, a sobrecarga de trabalho no consultório, no centro cirúrgico, deixa a gente um pouco estressado, cansa fisicamente, cansa mentalmente, abala um pouco o nosso organismo, que a gente está sempre ali escutando o problema dos outros e não desabafando o nosso próprio problema. Mas faz parte da nossa profissão. Para quebrar um pouco essa rotina de estresse, um dos meus hobbies favoritos é a pesca com mosca, ou fly fishing, né? Uma pesca que foi desenvolvida para poder pescar peixes insetívoros, né? Onde o próprio pescador ele confecciona suas próprias iscas que imitam esses insetos do qual o peixe se alimenta, para a gente poder estar utilizando elas para pescar. E a pescaria, na verdade, começa em casa. Acabei de chegar do trabalho, estou um pouco cansado. Chego em casa, ato uma mosquinha aqui. Começa, no caso, eu estou fazendo um gafanhoto. A gente esquece do dia. O dia foi pesado, foi estressante. Mas aqui, fazendo essa isca, eu já começo a viajar lá no ambiente de pesca, ambiente da Pirapitinga, aqueles rios de águas cristalinas. Então, minha mente já sai um pouco aqui da cidade e vai lá para o sertão de Goiás. Mais encanta o mosqueiro é a pirapitinga. É um peixe de pequeno porte, mas que vive num cenário muito bonito, realmente um paraíso. São rios de águas cristalinas, águas minerais, a mata ciliar totalmente preservada. É um peixe muito sensível à poluição, é um peixe que está ameaçado de extinção. Então, 100% das vezes que o pescador tiver praticando a pesca da pirapitinga, lembrar do pesca e solte. A pesca da pirapitinga, ela é uma pesca extremamente desafiadora, na dificuldade que o pescador tem de estar conseguindo descobrir qual o inseto que está em evidência, que ela está se alimentando. A gente às vezes anda quilômetros e quilômetros atrás de pontos de pesca. Não é sempre que a pirapitinga vai atacar a sua isca. É um peixe extremamente matreiro, arisco, consegue ver o pescador de longe e bloqueia o ataque à isca. Apesar de toda essa dificuldade, o ambiente de pesca, ele por si só, já gera satisfação. Toda essa contemplação do nosso ambiente de pesca já é suficiente para a gente estar feliz ali, independente de capturar ou não o peixe. A plástica do arremesso do fly é uma plástica diferente, é muito bonito o arremesso. Existem inúmeros tipos de arremesso. Os principais que a gente pratica durante a pesca é um arremesso chamado false cast, que a gente consegue um arremesso com a distância maior e consegue colocar a mosca de forma mais localizada onde a gente quer. Outro arremesso que frequentemente a gente usa é o roll cast. O roll cast é um arremesso no qual, quando o mosqueiro tem uma estrutura atrás que impossibilita ele de fazer o false cast, a gente usa o roll cast porque ele só precisa de do espaço à frente do pescador para estar expondo a linha e alcançar a isca até o local desejado. E outro arremesso também, que é muito comum a gente fazer, o side cast. O side cast ele é igual ao false cast, a linha vai lá na frente, vai lá atrás, mas a gente faz ele de forma lateral. A gente lateraliza para a linha ficar mais rente à linha da água e conseguir passar debaixo das copas das árvores, entrar naquele lugarzinho onde você, com arremesso tradicional, você não conseguiria. E às vezes é lá que o peixe está.
pirapitinga, apesar de não ser um peixe grande, ele é um peixe extremamente esportivo. Na hora que ele é fisgado, ele salta, ele pula e na grande maioria das vezes ele consegue desvencilhar do anzol. É um peixe muito arisco. Vários pescadores do Brasil consideram a pirapitinga como o peixe mais arisco dos nossos rios. Exige uma aproximação extremamente técnica. Às vezes você precisa estar com a camisa camuflada, você precisa chegar agachado no ponto, né? E um fator também que é típico da pirapitinga, às vezes você chega num local onde tem um cardume ali, um cardume com vários indivíduos. Você consegue fisgar um e depois que você solta o peixe, ou às vezes o peixe escapa, já era. Você não consegue fisgar mais nenhum outro cardume. O cardume ele entra num mecanismo de defesa em que ele bloqueia os ataques. Então você precisa caminhar mais vários metros, às vezes quilômetros, para estar achando um novo ponto para se pescar. Há 5 anos atrás, um grupo de amigos, do qual eu também faço parte, a gente idealizou um projeto de proteção ambiental da pirapitinga, já que ela se encontrava em grau de ameaça de extinção. Como a pirapitinga do Sul é um peixe ameaçado de extinção, em 2009 a gente idealizou o projeto, Pirapitinga. É um projeto que tende a fazer um trabalho de preservação ambiental desse peixe. A gente faz um trabalho de conscientização dos ribeirinhos que moram nas beiras desses rios, informando que o peixe é um peixe que está ameaçado de extinção, para evitar a pesca predatória desse peixe, evitar o desmatamento, evitar a poluição desses rios. E é um projeto que tem dado certo. A gente percebe que ocorreu um aumento da população da pirapitinga nessas áreas onde a gente faz esse trabalho de preservação. Em 2004 eu vim para cá, para essa região. Aqui já não tinha mais peixe, era pouquíssimo, quase nada. Você nem via no rio mais. Aí com o trabalho de preservação aqui que o Dr. Leandro chegou e pediu para gente para fazer um trabalho, uma pesquisa sobre os peixes da pirapitinga, hoje você consegue ver elas no rio nadando assim, tranquilo, qualquer poço você vai, você vê elas, e tem muitas. Em 2004, aqui o povo soltava muita bomba nos nativos aqui das pedreiras, que trabalhava aqui, ficava aqui alojado nas pedreiras mesmo, nesses ranchinhos, à margem do rio. Eles de tardezinha pegavam bomba de dinamite que estourava as pedreiras, jogava no rio para pegar os peixes. Aí matava tudo. A gente tem biólogos que estudam a parte reprodutiva do peixe, a parte alimentar. Então a gente conseguiu ter várias informações que a ciência ainda não tinha a respeito da pirapitinga. Então eu acho que o conhecimento é a melhor forma da gente quebrar a barreira da ignorância e proteger o peixe. Nas áreas do projeto ambiental da pirapitinga, a gente também presta um serviço de assistência à saúde gratuito daquela população que vive ali nas áreas do projeto. Então a gente insere o lado social e ambiental nessas populações. Então a gente leva medicações, a gente faz cirurgias, faz um atendimento às crianças, as mulheres, aos idosos, e é uma forma da gente interagir de forma saudável com essa comunidade. A gente conhece o dia a dia da população, entende as dificuldades que cada um tem na sua região, interage de forma amigável e com bastante satisfação. O Dr. Leandro, ele veio aqui com a equipe dele e prontificou a atender a gente em Goiânia, traz remédio e tem feito muita prefeitura aqui pra gente. Eu mesmo fui beneficiado, fui lá, fiz cirurgia de vasectomia, meu irmão. Aí pessoal, chegando aqui mais uma pirapitinga, né? A pirapitinga é um briconídeo, é família da matrinchã. Ela tem um hábito alimentar onívora, ou seja, ela alimenta tanto de matéria vegetal como de matéria animal. No caso aqui a gente está fazendo a pescaria de pesca com mosca, a gente está usando aqui um gafanhoto. Jogou aqui no corredor de alimentação dela e ela bateu. Olha, é um peixe de porte pequeno, tem as nadadeiras alaranjadas, mas tem uma dentição bem forte, capaz de cortar o tíquete. É um peixe, esse aqui é uma espécie, um indivíduo muito pequeno ainda. Esse peixe chega
mais de 40 centímetros, chega a pesar 1,5 kg. O fato do mosqueiro estar utilizando os insetos para estar pescando a pirapitinga, ele tem que estar muito atento ao ambiente de pesca. Ele tem que saber qual é o inseto que está mais em evidência naquele local, naquela época do ano, para poder estar utilizando com maior efetividade para estar pescando a pirapitinga. Por exemplo, tem épocas que tem revoada de gafanhoto, são mais efetivos nessa época para se pescar, épocas que tem revoada de tanajura. Né? Então, são esses insetos que o mosqueiro do cerrado tem que estar atento para poder estar utilizando na pesca. O objetivo dessa cirurgia é corrigir uma malformação que esse paciente nasceu no rim. É uma malformação que a gente chama de estenose de Jupe. Então, é uma malformação obstrutiva do rim. Faz com que o rim dilate e fique com a drenagem da urina prejudicada. Essa cirurgia é uma cirurgia plástica do rim, por isso que recebe o nome de pieloplastia. Ela pode ser feita de via convencional aberta ou via laparoscópica, que é uma via minimamente invasiva, menos agressiva para o paciente e tem os benefícios de uma recuperação mais rápida e uma maior satisfação. Pessoal, acabamos a cirurgia agora. Foram 3 horas de cirurgia da parte laparoscópica. Está tudo bem com o paciente, vai para o quarto agora e a equipe está cansada. Por isso que a gente tem que dar uma pescadinha no final de semana, né? Pra dar uma distraída. Então, pessoal, se vocês puderem conhecer um pouco do meu dia a dia, do meu lado profissional, do hobby também, que a gente curte a pesca com mosca, e do lado da ambiental também do projeto. Então, é muito bacana você poder interagir os dois mundos, os dois universos, o lado profissional, o lado também da espiritualidade, o lado do hobby. Isso é muito importante, principalmente preservar um peixe que está ameaçado de extinção. Não só a pirapitinga, mas vários outros animais que vivem em outros biomas, a não ser o cerrado, que também estão ameaçados e também merecem nosso respeito, nosso cuidado.